gente, eu e Madalena e mais um netinho, hoje resolvemos sair de casa um pouco para almoçarmos fora. Assiste, mas você vai almoçar fora com a Madalena? Vamos almoçar fora. Vamos fazer nossa comida hoje no nosso carro para a gente poder já ir se acostumando, para que quando a gente estiver viajando, tenha as manhas, né? E fazer a coisa certa. Tem uma amiga nossa que mora aqui perto, mas como não sei se ela está em casa hoje, também não pedi permissão para eles, não dá para ir lá. Então, por enquanto, nós vamos ficar aqui por perto mesmo. Estamos chegando já no nosso local de destino. Tem um cachorro ali na frente, sai daí, rapaz. Vamos aqui no Horto Florestal de Limeira mesmo. Como hoje é segunda-feira de carnaval, quase não tem muita gente, né, Ben? Quase não tem ninguém. Hoje, quem não trabalha é só funcionário público, né? É. E é pouco facultativo, mas é dia normal esse trabalho. Hoje é dia que o pessoal tá fazendo limpeza lá, os caminhões chegando lá embaixo. Caminhão chegando ali é limpeza. Pois bem, aqui já foi limpo, o pessoal que está lá no alto, que eu vi os caminhões chegando lá, eles vieram para limpar, então aqui já foi limpo. Aqui é onde entra para ir num determinado lugar ali, onde eles cuidam de animais. Há um tempo atrás, isso aqui estava muito bonito, estava muito agradável, mas a chuva veio para abençoar mais ainda. E olha a altura que está o mato. Então eu vou registrar para vocês, porque eu gosto daqui. Sempre que eu posso com a Madalena, eu venho para cá. Só que esse lugar aqui eu não gravei ainda para vocês verem. Mas nós estamos numa das partes belas do Horto. E eles são muito cuidadosos, o pessoal daqui. Olha só o que eu acabei de achar, gente, araçá. Olha só, que pé bonito de araçá. Ó. E araçá da família da goiaba, né? Passando um helicóptero ali.
Tem um pé de goiaba aqui, a Madalena vai se apaixonar. Ainda mais se ela vê ali a goiaba. Eu vou até mostrar para vocês uma que eu vi ali, que ela vai querer pegar. Certeza, você conhece a minha nega? Ó, essa aqui ela vai pegar. Ali tem outra no alto, que ela vai pular e vai pegar também. Eu vou até deixar ela pegar para vocês verem. Aquela ali, ó. Tá vendo lá? Estão vendo? Então, ela vai pegar. É só ela ver que ela vai pegar. E como hoje é dia que não tem muita gente aqui, eu não preciso nem pegar, porque ela vai pegar. O pessoal não vai vir pra cá. Tem aqui outra, ó. Essa daqui também, ó. Ela vai pegar também. Ó. E essas goiabas assim, nesses lugares, são goiabas doces, né? Tem um passarinho comendo aquela lá, ó. Oh, coisa boa. Pois é. Vocês que são seguidores do nosso canal, eu estou sempre expondo o nosso problema de não estarmos viajando, mas eu até peço a vocês que nos ajudem em oração, porque houve um erro lá no Detran. Na hora que eles foram tirar o nosso carro de ambulância para passar para a motocasa, gente, eles erraram. Aí passou como ambulância. Vocês não sabem a dor de cabeça que isso está causando para a gente. E eu não vou bater de frente com ninguém, porque não é do meu perfil. Mas é difícil. Nos ajude aí, que a gente precisa muito, viu? Toda a força que a gente receber é bem-vinda. Outro pé de araçá. Tá vendo? Vamos aqui. Esse é um pé de ameixa. Novinho ainda, por sinal. Mais um pé de araçá. Esse tem uma araçazinha aqui. Tão pequenininho, gente. Tá duro, só uma pedra. Olha que beleza, tá vendo? Só o fato da gente vir pra cá pra dar uma volta dessa já nos ajuda muito. Tira a gente da cidade, a gente vem pra cá, tem o privilégio de passear e é muito bom. Deixa eu até mostrar aqui pra vocês que eu gostei. Gostei dessa placa aqui, ó. Respeite a vida. É o que eu procuro fazer. Dentro dos meus limites é o que eu procuro fazer. Vamos voltar pra cá. Eu observei que eles plantaram muitos pés de ameixa, araçá, e aqui tem um pé de manga. Esse. Pessoal, eu tô todo chiquetoso hoje. Eu adquiri um novo celular. O outro celular que eu tenho, ele tava dando uns probleminha lá e eu não estava conseguindo conectar meu drone nele. Aí eu comprei esse daqui. Espero que a imagem dele seja uma imagem bonita, uma imagem agradável. Um pé de mamica de porca, esse daqui. E esse pé de planta aqui, eu vou até tirar para vocês verem aqui, ó. Eu não sou de fazer isso, mas eu tenho que fazer. Eu vou tirar essa folha e vai sair como se fosse um, é um líquido branco, né? Tá vendo? E essa planta, ela, até onde eu saiba, ajuda na cura do câncer no início. Depois eu coloco aí nos, na hora que eu for editar o vídeo, eu coloco o nome dela e as propriedades que ela tem. Tem um senhor, inclusive, que está super feliz porque a vida do filho dele foi salva. Foi salva através de um processo que ele utilizou essa planta aqui. Estou agora num outro ângulo do horto, filmando esses pés de eucaliptos, que por sinal não são novos, como dá para ver pelo tronco. E aqui é onde fica o pessoal que cuida dos animais. E foi ontem ou antes de ontem, estava na cidade fazendo alguma coisa lá, quando eu vi o pessoal com o caminhão cercando alguns cavalos, e com certeza eles trazem para cá e cuidam desses cavalos com muito carinho, não deixa faltar nada para esses cavalos, e os proprietários depois têm que vir para pegá-los, porque eles ficam na beira da pista, sujeitos a um acidente, que aliás, meu Deus do céu, uma vez eu vi um camarada bater eu não vi, né? Eu vi depois de acontecido. Um carro bateu num cavalo, o cavalo entrou praticamente dentro do carro
infelizmente matou o rapaz. Então eles não podem ficar soltos. Eles não podem. E eles trazem para cá. Eu não vou conseguir entrar ali porque está marcado acesso restrito e eu vou ter que respeitar. Não só está marcado acesso restrito, mas também tem um cadeado. Mas ali, de uma vez que eu vim aqui, tinha até pônei. É ali onde eles cuidam dos animais, tá vendo? Tinha até pônei. Olha lá. Algumas placas lá, preserva a natureza, não alimenta os animais, o que é corretíssimo, porque a gente não sabe o que eles podem ou não comer. Ali é o escritório, né? E aqui tem uma carriolinha que fizeram a jardineira. Mas devido a muita chuva, tudo assim tá parado. Não tá abandonado não, parado. E esse aqui é um pé de pau Brasil, para quem não conhece. Um pé de pau Brasil, viu gente? Tem gente que não conhece, então é um pezinho de pau Brasil. O pé de pau Brasil a gente conhece pelo seguinte. Ele tem espinhos. Tem espinhos aqui, ó. Um pezinho de planta que, se não me foge a memória, tá parecendo... Deixa eu ver se é canela de macaco. Tá com cara que é canela de macaco, mas não tenho certeza. Ah, sim. Deixa eu ver se isso aqui é citrodora ou se é capim-santo. Mas pela folha, nós temos duas opções. Citrodora ou colonhão. Deixa eu ver pelo cheiro. Citrodora. Citrodora. Deixa eu... A Madalena vai até reclamar. Você quer ver? A Madalena não tá aqui perto de mim. Ela não tá me vendo. Eu vou amassar na minha mão. Olha que belo pé de citrodora. E que cheiro agradável que ela tem. E como a Madalena é sensível a cheiro, é bem provável que ela vai... Vou até jogar a folha fora para ver se ela vai reclamar. Reclamar no bom sentido, né? E aqui é onde entra os caminhões, tá vendo? Onde não tem o calçamento, é onde entra os caminhões. Os caminhões então vêm, descarrega os animais ali e acaba deixando eles para serem cuidados. Sobe lá por cima, onde eu passei naquela placa de acesso restrito. Aí deixa eles ali. Gente, aqui tem uma aranha. Olha aqui, ó. Vocês estão vendo ela? Vou mostrar ela aqui, ó. Ui, ui, eu tô com medo dela. Eu vou ter uma aranha aqui. Eu tô com medo dela. Sim, aqui tem dois araçá. Dois não, tem três. Mais verde, né? Maduro. É mesmo. Maduro. Eu vou ter uma aranha aqui. Mostra uma aqui. Que eu vou tirar. Ó, tem um aqui. A Madalena acabou achando o araçá maduro naquele pezinho que eu gravei. Outra aqui. E tem mais um lá do outro lado. E outra aqui, ó. Não tá aqui nem o nosso, não. Boa aranha, minha senhora. Não, não vai fazer nada, não. Aí eu fui lá. Ela caiu já. Aqui, ó. Só que não tô muito bom, né? Bem por causa de muita água, né? Ah, eu vou direto nesse madurinho. O araçá, ele é de cerrado. Então ele não é uma... Uma planta que gosta de muita água, né? É isso. É. Mas tá doce. Melhor do que o nosso pezinho lá em casa. Madalena achou mais um pezinho ali que tá caído. O tutor dele não aguentou. Mas ele tem vários ali maduros. E eu passei aquela hora e não vi esse daqui. Aí, quantos? Tem uns três aí? É. Deixa eu ver se eu acho mais alguma coisinha pra... Ah, lá, tem mais goiaba lá. Você pegou alguma só? Tem mais um pezinho de araçá ali. Vamos ver se tem mais alguma fruta. Aqui não tem fruta nenhuma. Só o pé em desenvolvimento mesmo. Vamos ver aqui agora. Madalena pegou algumas goiabas, mas ela ficou um pouco preocupada. Porque ela viu ali uma placa de acesso restrito. Mas ali é mais para inglês ver. Já não é algo que venha a ser tão prejudicado se a gente entrar, não. Só que essas goiabas não estão boas. Muita água, muita água. Nem precisa fazer almoço, a gente só come fruta. Muita água. Ali tem duas ali no alto, bem, ó. Isso, isso. Hum? Nem precisa fazer almoço, a gente só come fruta.
Olha que fruta mais bonita. Tá bem docinha. Gostosa? Tem um ali, ó. Será que vai aguentar o C? Aguenta, onde eu tava. É goiaba. É de goiaba, só eu tô aqui. Goiaba. Ó, tem um preto que pode comprar, hein? Não, o preto você tira, né? Cuidado, Circinho. Eu comi. Eu vou baixar pra você pegar aí, se você quiser pegar. Olha aqui, gente. Vou botar um pincel na minha boca. Segura aqui, Miguel. Segura. Onde? Aqui, ó. Aqui? É. Aqui outra. Ai, Cícero. Tinha uma grandona ali, ó. E aí, não tem? Eu vou subir pra mim. Então. Quer o chapéu, Miguel? É, caiu. Não, é, caiu, mas tem que pegar. Tá com a mão ocupada. Vamos lá? Vamos, quer, ó? Vovó! A pena também não gosta, não joga? Tem pé de cetrodora ali, Madalena. Você mostrou? Mostrei. Depois eu sinto cheiro na filmagem. É. No vídeo. Vem, Miguel, come a goiaba, tem meu que filho. Tá duro. Eu vou comer com os dentes. Miguel, parece um mexicano. É o sombreiro, senhor. A gente tá indo um pouco mais pra frente. O Cícero tá aí escuro, ó. Coloquei o Miguel aqui dentro. Fala oi, Miguel. Oi. Nós vamos ali um pouco pra frente, que tem lugar melhor. Achei um lugarzinho tão bom ali, né? Ali pra trás. É? Mas tem bastante sombra aqui, ó. Olha, cortou uma árvore. Aquela árvore que tava... Vovó, olha! Aqui tem raio, tá raio. É o trem, assim. Miguel. Vovó, eu tô vendo um trem ali. É. Ah, mas é um trem mesmo, Miguel? É. Tem certeza? Absoluta? Uhum. Olha a árvore, gente. Coitou. O raio pegou ela, né? Derrubou, aí cortaram. Agora derrubaram. Eles estão limpando aqui. Ó, já limpou. É proibido entrar de veículos nesse local, mas nesse local como? Atrás?
Essas horas é bom ser idoso, né? É, essas horas é bom ser idoso. Fila de banco. Né? É, parar ali, ó. Quando eu vou parar agora, com cartão. Porque também tem aqui, sobre... também tem TV aqui. E se a placa aí de cima tá certa? Placa? É. A placa tá. Beleza. O que que tem ela? Exclusivo. Às vezes pode ser de cadeirante, né? Na linha branca, exclusivo idoso com cartão. É, então o cartão tá aqui. Então vamos lá. Descer para continuar a nossa jornada. Encontramos um lugarzinho aqui onde a gente pode parar. Agora vamos preparar para fazer o almoço. Tirei as calopsitas para fora. A Madalena tá mexendo ali. E a gente vai fazer o almoço aqui pra gente. Privilégio de almoçar fora de casa no horto da cidade de Limeira. Por enquanto a Madalena vai mexendo ali, a gente vai mostrando para vocês onde nós estamos. O pessoal já está passeando aqui. O Miguel foi ali colocar um resto de goiaba no lixo. Lá tem um gatinho, olha lá. Vou deixar as calopsitas presas, eu não posso soltar. Olha lá o gatinho lá. Não posso soltar a calopsita por nada. E é daqui, né? É daqui, ó. Alguém vai cuidar dele. Tinha um pessoal ali cuidando dele, dando de comer pra ele, mas o senhor chegou e chamou eles pra ir embora. Perguntando se estão vendendo alguma coisa ali. Interessante, cada situação que a gente passa. Madalena, você pode vender o que você quiser aí, né? Faz um dinheiro. É, fala assim, ó, nós não estamos vendendo não, mas daqui a pouco vai sair uma marmita aqui, ó. Vamos fazer uma comida aqui. O que você trouxe de bom aí, nega? Ó, tem geladinho que tem que chupar antes do almoço. Não vai isso. É. Não? Amolece. Ah, mas deixa, tá, não tem problema não. Depois a gente... Já tá amolecendo. Mesmo ele fresquinho. Ah, você não aguentou, né? É de goiaba, gente. É, de goiaba mesmo. O que tem naquela panela goiaba ali? É, flanguinho. Tem flanguinho na panela. E aí você tá deixando cair na sua roupa. Parecendo criança. Olha lá, pingando, ó. Não, mas não caiu não. Não caiu não? Ah, é, mas caiu que eu vi pingando, mas então se não pegou foi muita sorte. Então. Ei, minhas pretinhas, eu queria soltar vocês, mas tem um gatinho ali, ó. Fazer o quê, né? Vou colocar esse geladinho aqui. Ah, mas então eu vou chupar um também. É o que eu vou fazer agora, nesse momento. Fazer uma observação aqui que a Madalena pediu e é verdade. Nós temos geladeira no carro aqui. Que frio. E temos um transformador ali dentro de um daqueles box que transforma para 110. Mas por que não está ligada? Porque eu comprei para ela um compressor de 12 volts. Tá ali para ser instalado. Então tudo que a gente está saindo por enquanto com coisa gelada tem que comer logo para não estragar. Aí eu vou passar 12 volts. Aí beleza, aí o carro vai funcionando e vai mantendo nossos produtos conservados em geladeira. Ah, eu tô dormindo aqui, ó. Nossa, eu trouxe ovos. Vai dormir, Vivi, que toma vergonha na cara. Oi, bem? Eu trouxe ovos, fruta. Esse negocinho aqui eu vou pôr aqui dentro. Já fora, isso aí não vou precisar, não. Ah, vai ter, né? Vou guardar. Ovos, o que mais? Ovos, trouxe pão real, trouxe amendoim. Enfim. Ah, é, já tá usando. Coisa. Já tá usando o porta canequinho dela lá. Ah, é, aqui, ó. Só que vem balançando assim, ó. É, pra viajar não dá não. Tocando música. Pra viajar não dá não. E trouxe umas coisas aqui. Ah, ela tá de. Como é que chama isso aí? Ah, foi que tá pegando aqui. Como é que chama isso aí? Isso aqui é uma... Travessa? Como é que é? Não. Bandeja? O que é isso aí? Escorredor? Escorredor retrátil. Eu comprei outro, gente. Vou mostrar pra vocês. Tá aqui
dentro. Vou tirar. Vovô, tá prendendo aqui. Ô Miguel, dá seus pulos, minha filha. Tem problema, Miguel. Chupa na pontinha. Ó, eu comprei esse daqui. Só que eu não queria ter este furinho. Porque a minha pia é madeira. É, não pode ficar caindo água de qualquer jeito. Vai escorrer e ela não tem a beiradinha ainda. Então ela vai escorrer pra fora. Vai escorrer no verniz, né? Então não vai ser bom. Eu tinha pego uma que tinha uma válvula de escape e um caninho. Não, então, você tinha pego, não. Você tinha comprado, visto. Vi no vídeo. É, você viu no vídeo, comprou e mandaram errado. Por aquele, aí mandaram esse daqui. É, mandaram errado. É. Então vocês fiquem espertos aí com compra online para não receber gato por lebre. E eu não consegui trocar. Comprei pela Shopee, não consegui trocar, não consegui fazer a foto para mandar. Fica rodando lá e não é vai. Engraçado, pessoal. Ele na hora de fazer a devolução, fica girando aquele círculozinho azul e ninguém, não abre nada. Não vai. Aí, para evitar dores de cabeça, preferi comprar outro. Aí, a gente comprou esse aqui que é a tábua também, né? Aí, esse aqui tem a válvula de escape, que é essa daqui. Essa daqui, ó. Essa é. Pra baixo, pra baixo. Que... Aí. Pode colocar água nela que ela não vai vazar e ali. E ela é tábua também. Eu tô usando como fruteira, né? É. E já tem um mosquitinho lá sem ser convidado entrando na nossa casa. Olha lá, olha lá. Aí daí, rapaz. Por falar em sal do Himalaia, tem que procurar onde tem, Madalena. É difícil o interior. Quando eu trabalhava, que eu ia muito para São Paulo, eu comprava lá na zona cerealista o sal do Himalaia verdadeiro. Mas agora aqui no interior. Vai saber o que é verdadeiro. Se o cara botar um corante ali, eu vou comprar um gato por lebre. Olha lá, ó, olha lá. Fica gatinho. Não, é só limpar. Pega o aspirador de pó e limpa. Aspirador nada, vou limpar esse pano. Deixa o sal aqui. Nós também conseguimos, através de pesquisa, comprar aquela lixeirinha ali, ó. A Madalena vai jogar um sal ali que caiu. E essa lixeirinha não foi... não foi pensado onde ela ia ficar a princípio, porque eu não coloquei ainda a fórmica ali. Aí deu certo que ficou aqui, gente, ó. Só que não dá para erguer, né? Porque se erguer, o que tiver lá dentro cai. Mas já tem um lugarzinho bom para colocar a sujeira enquanto ela prepara a comida. Entendeu? Agora a Madalena vai dar andamento no alimento. Só vou ter que arrumar. Ela tá falando que o sal ali, ó. Mostra aqui bem. Aqui, ó, o sal vai ser ali mesmo, só que vai ter que fazer um suporte para ele não cair. Aí eu vou ter que usar o cérebro para ver o que eu posso fazer, porque eu deixei estreito lá e aquela vasilha é um pouco mais larga. Meu paninho de pia, deixar aqui. E vamos começar a fazer, né? Ah, de geladinho. Já separei aqui a panela, o arroz que eu vou fazer, coloquei água aqui dentro para me lavar. E nós vamos comer arroz, então, e franguinho. Vou mostrar para vocês que já trouxe pronto. Olha lá. Tá um cheiro bom. E nós vamos... Eu vou ver se tem alguma coisa na geladeira, embora ela esteja desligada, mas tem algumas coisas dentro. E eu vou ver o que tem pra gente fazer. Agora eu vou descascar o alho. Para continuar fazendo o arroz. Dando um alinho aqui, ó. Fazer o arrozinho. Hoje está um dia agradável, não está chovendo. Então a Madalena já começou a fazer a comida. Um ventinho. O Miguel está ali todo feliz da vida porque ele está vendo o trem outra vez, gosta muito de trem, essa molecadinha minha. O tempo lá tá bonito, viu, gente, ó. Vendo? Olha lá, tá muito agradável, ó. Tomara que não chova, né? Vai fazer o que agora? Um arrozinho, Madalena? Apagou a luz? O fogo? Não, tá aceso. Bom, então, quando a Madalena dá andamento ali na comida,
fazer alguma coisa também para ajudar. Deixa eu só ver aqui que tem na geladeira. Deixa eu ver o que tem aqui pra gente fazer. Ah, tem maionese de ontem. Resta de ontem? Tem uma maionese aqui, eu esqueci, ó. Deixa eu mostrar aqui. Ó, tem um restinho de maionese. Com milho da roça, tem até cabelinho de milho aqui. E tem milho cozido aqui. E eu vou fazer uma saladinha de tomate. Que a gente tem tomatinho aqui, ó. Fazer uma saladinha de tomate. Não posso esquecer do arroz, que tá fritando. Aqui tem cabutiã, chuchu, cenoura. Mas eu vou fazer uma saladinha de tomate. Ô, por que não pode colocar aqui quando você chega pra fazer isso depois? É pra ver o que vai acontecer. Uhum. Você vai derrubar o lixo fora. Vai cair a lixeira, né? Bom, agora deixa a Madalena dar andamento lá então. Enquanto o arroz cozinha, tô cortando um tomatinho aqui. Quer dizer, já cortei o tomate. Agora eu tô colocando uma cebola. A cebola veio com... miolinho podre. Não podre, seco. Aí. Saladinha. Depois eu vou pôr numa outra vasilha. Que aqui é o prato de comer. Vou pôr numa outra vasilha. Pra temperar. Coloquei comidinha aqui pra eles. E água. Já estão almoçando. Né, Nino? Oi, Nino. Nem liga. Oi, Lilozinha. Lilozinha. Nem liga pra mim, gente. Agora eles vão comer. Hora de almoço. O que foi, Miguel? O Cícero tá ali preparando pra fazer um voo. E eu tô aqui na minha comidinha. Olha, o arroz tá quase pronto. E a carne tá esquentando. Já separei os pratos. Aqui os pratos. E a saladinha tá aqui. Falta temperar. Olha só. E é isso aí, gente. É só aguardar agora. Você vai fazer, Miguel? Levar de minha povo. Então leva lá. Levei dois pares, porque eu não sei qual que ele quer pôr. Mas já mudou de lugar, gente. Ó, tá aqui agora. Cadê? Aqui. E o Miguel vai lá levar o chinelo, porque ele tá com calor. E tá quente, viu, gente? Embora a gente esteja debaixo da sombra, mas tá bem quente. E hoje tá bem tranquilo, aqui não tem ninguém. Pouquinhas pessoas. Uma ou outra dá pra contar com o dedo. Gente pescando. E tá bem tranquilo mesmo. Alguns andando. Nem a barraquinha ali, ó. As barraquinhas estão tudo fechadas porque não tem movimento. É num dia desses que é bom, né? De vir aqui quando tem pouca gente. Mas... se todo mundo pensasse assim, aí aqui estaria cheio. Mas o pessoal trabalha hoje, né? Hoje é dia normal de trabalho. Por isso que não tem ninguém. Lá vem o Miguel de volta com a bota. Opa! Não precisa correr, Miguel. Vem devagar. Põe aqui no chão. Põe aí no chão que eu vou... depois eu guardo. Tá? Uhum. Agora eu vou aguardar esquentar a nossa carne, né, Miguel? Tá com fome? Uhum. Uhum. Vai lá com o vovô, então. Colocamos a nossa mesinha pra fora do carro e coloquei os extensores das perninhas. Meu filho nos presenteou com esses dois banquinhos aqui e esse banquinho maior veio com o nosso carro. Agora a Madalena vai preparar os pratos. Vai fazer o prato separado, Ben? Eu falei errado, não é o prato separado. Eu falei errado, não é o prato separado. Vai fazer pratos feito, PF. E vai trazer aqui? Ai, caramba, que... olha lá fora que eu dei, senhor. Prato separado. Tem que ser separado mesmo. Vai comer tudo junto quando era criança? Que comia tudo junto dentro de uma panela? Dentro de uma gamela,
na panela, naquela outra lá, que mais chama? Na tigela. Fazer o pratinho do Miguel primeiro, né? Porque primeiro a gente serve as... crianças. E depois? Os idosos. Ah, então depois é você. Ah, não faz isso comigo não. E depois hoje? Os mais jovens. Aqui, ó. A Madalena deve ter registrado, já colocou comidinha para os dois. Estão se alimentando aqui. Eles já comeram, já pararam, estão comendo de novo. Ah, o Miguel vem buscar. Miguel, vem aqui buscar. A menininha ali, ó, com o irmãozinho dele, pedalando a bicicletinha. O pai tá na frente devagarzinho com o carro. Que bonitinho, família, ó. Eu tive princípio. Lá vai ele, lá. Pai, pela eu. Pela eu. A gente acha que eu vou comer só um arrozinho com tomate. Esse é o seu, velhinho. Aqui, tá, ó. Tá. E, faz o seu agora pra gente poder ir pra lá. Se o seu tiver muito cheio, eu falo que é meu. Tá? Se tiver bem pouquinho, eu digo que é seu. É que nem quando a gente colhia algodão. Madalena sempre foi boa colhedora de algodão. E eu nunca fui. Aí eu ia, catava só um pouquinho, ela trocava o fardo comigo para dizer que eu peguei muito algodão e era só um pouquinho. Só que os caras sabiam que era o contrário. Lê do engano. Aí ele não passou vergonha, então você dava... É, mas a turma sabia que eu não pegava nada, não catava nada, então... Vamos para lá? Vamos. Eu vou levar a saladinha, né? E eu vou levar os dois bruguelinhos para deixar ela perto de mim. Consegue? Consigo. Miguel já tá devorando, nem sei se agradecer. Já agradeceu, Miguel. Hã? Eu não quero ver pra quem aqui. Vou buscar um papel. Eu e Madalena, mas o meu neto, acabamos vindo aqui pra debaixo desse carramanchão. Porque aqui está uma sombra mais agradável ali, o sol estava começando a chegar. Aí nós vamos almoçar aqui mesmo. Tá muito boa a comida, gente. Simples, igual eu gosto. Vai escurecer um pouquinho, não vou nem calibrar a câmera. Vou deixar ela assim mesmo, tá bom? A Madalena foi buscar mais comida, porque tá uma delícia a comida que ela fez, então ela foi buscar mais. Trouxe banana também. Trouxe banana. Banana. Eu tô de olho na banana. Era banana. Ela disse banana, né? A Elisa. Eu tô de olho na banana. Essa foi minha neta. Foi pedir benção pra gente à noite pra dormir. Aí ela, benção vovó. Benção vovô, mas ficou com o olho olhando pras bananas que tava na fruteira. Aí você que perguntou pra ela, Madalena? Não, ela foi pedir benção. E assim? É, olhando. Assim, benção vovô. Olhando pra lá. Eu tô de olho na banana, ela falou. Desse jeito. Aí, olha, pega pra comer, ué. A panela comer aqui, mais? Vamos comer mais. Uhum. Mais arroz? Por um pouquinho. Tá. Tá. Mais, Cícero? Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Tá bom. Obrigado. E agora a sobremesa. E como só tem dois agora, né? Que eu trouxe pouco. Vou repartir com o Miguel. Tem um pro Cícero e eu vou repartir esse aqui com o Miguel.
Tá aqui o meu, mas normalmente eu não tomo tudo isso aqui não. É, mas esse meu e mais o seu aí, se eu bobear. Madalena fez, porque agora é tempo de guaiaba. Então tem muita guaiaba. E ela vai e faz. E fica gostoso. Você fez isso aqui com leite? Não, com água, mas é adoçado com leite condensado. Ah, por isso que tá gostoso assim. Tem uma mosca bem debaixo da tampa aí, ó. Faz um tiquinho, né? Olha lá, vou. Faz um tiquinho é meu, né? Pode, pega do meu aqui também. Peguei a minha parte para dividir com ela. Você é gulosa? Não, não é gulosa. Ué, que eu sou gulosa. E banana, é uma criançona banana, mesmo, meu pai do céu. Olha que criançona que é. 54 anos, uma criançona. 9 anos. E ali tá as companheirinhas da gente. Os companheirinhos, que um é macho. Só que eu não posso soltá-los porque tem gato aqui. Gato e cachorro, né? E lá dentro tem uma abelha voando. É, ainda bem que não pegou as calopsitas. Miguel, tá bom geladinho? Uhum. Como é que você falou pra vovó? Tá bom, não é? Ah, falou que tá bom, não é? Uhum. Muito bom? Uhum. Belinho. Tô aqui vendo o pessoal descendo ali, lembrando que amanhã vai estar lotado de gente isso aqui. Hoje quase não tem ninguém. Mas amanhã é certeza que vai estar cheio de gente. Você tá de boa. Tá tão fresquinho aqui, gente. Dá vontade de tirar uma soneca, mas eu vou lavar a louça ali primeiro, né? Sim, depois eu vou ficar de boa. No fim, Madalena deixou a rede pro meu netinho e acabou deitando aqui nesse banco, tá descansando. E meu netinho tá ali, ó. O pessoal vem pra cá às 5 horas da manhã pra garantir que eles podem ficar aqui e se divertir com a família, sentir bem com a família, os amigos que vão vir para cá também. Aí eles vêm para cá. Ali embaixo quem chegar primeiro pega. Todos eles têm pia, todos eles têm banco, tem uma cobertura excelente, que foi totalmente remodelado o horto, né? Antes era capim, hoje é tudo telha. E aquele lugar ali que abre para vender sorvete, vender laranja, vender suco, enfim, amanhã abre também. Que são aquelas construções ali para baixo daqueles ramanchões ali. Ali, ó. Aquelas construções ali, tudo é de vender alimento, milho cozido, curau. E ali tem um palco, onde as pessoas se apresentam, quando tem evento aqui. O pessoal gosta de utilizar ali para tocar, para fazer alguma encenação e assim por diante. Entendeu? E tá mexendo lá, tá vendo lá? Ó, que eu falei quando eu passei ali. Tá revitalizando aqui, ó, o horto. É a segunda etapa dessa revitalização. Isso é muito bom. Chama mais gente para cá. E a Madalena acabou trazendo as louças para lavar aqui. Pra gente economizar a nossa água lá do motorhome. Ela foi buscar uma bucha lá, porque jamais ela vai lavar com bucha que largaram ali, né? Então ela vai utilizar ali pra lavar. E a Madalena tá preparando a pia lá pra lavar as louças. E lá embaixo, eu acho que dá para ouvir o áudio. Tá passando o trem. Aqui tem uma linha de trem de carga que vai até, se não me foge a memória. Aí agora, hein?
Eu sei que vai até São Paulo, mas eu não lembro aqui pra baixo se vai até Americana ou desce pra... Não sei, não sei. Vou ficar devendo essa que eu não sei. Mas passa trem ali embaixo. Madalena tá parecendo uma rainha ali, ó. Limpando o caixa do celular dela. Tá cheio. É muita mensagem que recebe, vai deixando, ele pode até travar. Vídeo, foto, que tu recebe e não deleta. E após? E após. Coloquei essa rede aqui pra ela, eu não gosto de balançar. E ela tá ali de boa, tá ali de boa. Eu gosto. Meu netinho tá brincando ali na terra. Olha lá. É bom pra ele, né? Descarrega as energias. Hoje ele veio, de outra vez vai vir outro do seu irmão dele, e assim nós vamos levando um após o outro. Vai falando sozinho. A criança falando sozinho, tem as fantasias. O que ele tá pensando, eu não sei. Mas tá ali. Tem uma criatividade que, meu Deus. Ó pessoal, eu acabei de falar, o tempo tá mudando, ó, um vento muito forte vindo daquela região ali, as pessoas já estão começando a se movimentar, inclusive nós, algumas pessoas chegando, mas não vai dar para ficar não, porque se a chuva vier como eu tô sentindo aqui que está vindo, nós temos que cair fora daqui agora, olha lá, ó, olha, ó, vendo? Ó, então eu vou ter que parar de gravar para poder guardar as coisas rapidamente, senão vem ajudar, Miguel. Passar um desgosto aqui, a gente não quer passar. Oi.